estratégia perdida. Libertarei sua alma, trazendo fim à sua vida. Deixa eu explicar, humanos são fracos e fazem contrato pra vencer demônios, irônico não. Quem se for do mundo, só tem um pochita. Trampa quem coloca dinheiro na minha mão. Era só moleque, pochita tava lá. Se beber do meu sangue, você vai segurar. Capelho machucado, relaxa, faça o contrato. Mas ao meu lado agora cê vai ficar. Recebo, vou se fuder. Quer matar, então vem, vem. Infelizmente cê vai perecer, Chainsaw Man. O ronco da motosserra, mal pra quem pagar, mas não ferra. Olá, sabe quem sou? Demônio, motosserra, vai ser brutal. Quero serrar, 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 todo fora do normal. Tá conseguindo escutar? Uma guerra de humanos, demônios, um sonho. Só quero ter uma mini pronta. É que o meu pai se matou e eu heroizar de vida. Já vendi com meu olho praia, cozi uma bola. Eu tô fudido, mas pochita tá comigo. E nesse mundo de bosta é o meu único amigo. Se um dia eu morrer, pochita viva por mim. Contemple os sonhos que eu nunca consegui. Uma encurralada, é claro que eu me fudi. Eles querem me matar, mano, demônio zumbi. Nós dois numa lixeira, vida passar na minha frente. Quantas memórias e veja só, pochita tá presente. Você não vai morrer, meu coração eu peguei. Cordão no meu peito aparece, o pochita não tá mais aqui. Vocês que tão na minha frente, por culpa de vocês que eu me fudi. Ao puxar o poder, serras me rasguem, então nem ferra. Olá, cê sabe que tanto demônio, motosserra. Escolha moleque, cerimônia, cão de estimação. Nunca foi tão fácil uma queima sem edição. Se dá um time aqui, power, eu digo que seu gato ainda vive. Então te pergunto, você me permite? Você vai deixar, então fechou. Traído de novo, mas relaxa, acostumei. Tô motivado pra não ser morto. Motosserra ligada, só quero apertar os peitos. Cê foi dilacerado Do cabo do morcego. Quanto mais temem algo, mais forte o demônio é. Vou matar o pistola, como manda essa mulher. Incrível que eu já vivo tudo que eu queria viver. Aqui, mas eu farei tudo pra você. Roda infinito, me joga eu resolvo. Quanto mais eu bebo isso, mais me sinto novo. Não senti um ataque, não, só paro pra disparar. Mas terá volta porque começou a caçada. Qual foi a espada? Vou te fazer sentir dor. Se perguntarem o que te mata, diga que é o ronco do motor. O tempo passa, nada calma, chuva cai sobre a rua. Conhecendo resia, verdade é nua e crua. Quem eu me interesso é revelação bombástica. Mostra um demônio ao puxar o pino da granada. Demônio bomba quer o meu coração, mas podemos fugir, vive uma vida que não. Aqui mamata acontece. A fama do Chainsaw Man se espalha e só cresce. Eu tô famoso, eles querem arrancar minha cabeça. Um contrato, uma ordem para um inferno desse. Me diz como é que pode. Demônios ancestrais, mais forte que todos juntos. Papai Noel nos manda pro submundo. Cê tem medo do escuro ou não? Demônio da escuridão, poder além da compreensão, poder além da compreensão. Demônio boneco de retorno para a terra. Tão querendo matar máquina de maneira cruel. Deixarei que declarem guerra. Motosserra matou o Papai Noel. A luta que esperávamos está se aproximando. Contra o demônio, estou que tanto esperamos. Meu melhor amigo, o meu inimigo, virou demônio ama, mas que morte horrível. Coisas na minha mente já morreram tanto.
pronto. Ela manda abrir a porta, vai mais uma que eu amo. O que eu era pra você? Me diga, se você quer meu poder, então vem buscar. Tudo que quero agora é te matar de serra. Demônios são legítimos pelo motosserra. Eu tô fora de controle, então demônio controle. O que você acha de me controlar? De pena não consegue, Não vai conseguir. suas tempas vazam tanto, saiba que isso me deixa feliz. Irônico, queria ver eu demônios devorar, mas tudo que eu sempre quis foi te comer, maquimar. É como diz o ditado, rica cê nunca ouviu. A máquina é um prato que se come frio. Que se movar se fuder, quer matar então vem. Infelizmente é pra crescer, achei só um man. O ronco da motosserra do mal, trampa pra quem paga, mas não ferra. Olá, sabe quem sou? Demônio, motosserra, vai ser brutal. Quero serrar, eu tô fora do normal. Tá conseguindo escutar? Em uma guerra de humanos, demônios, um sonho. Só quero ter uma mini pronto. Eu tô há quase 2 dias fazendo isso aí. E o pior é que eu tenho certeza que não ficou dos melhores. Eu vou ler o mangá. Fazer isso direito na próxima vez.